Fala galera, estamos aqui com o Open Hills, chegando aqui no pátio do P114 para fazer uma manobra aqui. Vamos ver se vai dar certinho hoje aqui. Vou estar usando também, galera, aqui nesse. Tá usando a nossa interface, tá? Car operação. Pegamos amarelo pisca ali embaixo. Aqui com uma C36, uma C30 e uma Dash. Vamos deixar esses vagões da cauda aqui e pegar os vagões carregados lá no 14. Amarelo. Que tá ruim de freio, viu? Puxa até o marco ali. Vamos combinar como se estivesse cobrando aqui com o manobrador de fazer a manobra. Observar posições de chave ali. A gente vai deixar esse, vai pegar os vagões carregados primeiro, deixar na frente dos vagões de cimento da Tupi. Dá uma redução mínima aqui. Esse freio aqui não tá legal não, viu?
Eu sempre faço uma atividade para testantes do vídeo, então já observei isso. Deixa eu ver se não vai ter nenhum trem cruzando aqui. Vou parar o W lá no P21. Estou usando aqui o mapa Window. Vou fechar os dois sinais aqui. Vai dar essa travadinha mesmo, tá, galera? Como o freio tá bem ruimzinho, cara. Já vai liberar o marco. Acho que tá vindo carregado atrás. Beleza, já observei posições de chave ali. Já vou deixar aqui posicionado no vagão que eu vou fazer o corte. A gente vai anexar primeiro os vagões aqui na frente desse TPT aqui, ó. E atrás dessa prancha aqui, que é o número dela é 33, vagão 33. Observa outra posição de chave ali também, que a gente está simulando, mas na vida real a gente tem que pedir aqui a linha 3 do peão 14 para o CCO, seção detetora do FJ3, entre FJ3 e FJ3, linha 3 do peão 14. Detecção mínima.
de olho aqui pro vagão não passar. Soltei o freio, chave tá posicionada. Ótimo. Fazer um corte mais ou menos aqui, ó. Mais uma meia dúzia de vagões aqui. Mais quatro vagões. Então, a redução mínima. É 10 PSIs. Está todo mundo encostado lá. Ó. Beleza. Vai dar certinho. Parou. Só conferir aqui, vagão 33, beleza. Vou fazer o corte dele aqui, tá? Vagão 33, o que que eu vou fazer? Eu vou fechar a torneira de trás do vagão 33. Do vagão 34, torneira da frente. Desacopla a mangueira. E desacopla aqui também as mangueiras, né? Vou colocar para alívio. E vou confirmar o corte. Beleza, confirmou o corte. Liberar a chave. Vou colocar aqui chave manual, Ctrl M. Liberou a chave, pode segurar. Shift G faz a chave. Espera parar. Parou. Já deixa o freio aliviando. Inversora para trás. Visão do manobrador. Vamos recuar aí uma dúzia de vagões em gata. Thank you.
encostar os pontos. Mais os 8 vagões. Tem uma redução mínima. Quebrando a velocidade. Já aliviei o freio. Vai demorar a completar. Enquanto vai completando, ele consegue diminuir um pouco mais a velocidade. E vou usando aqui o freio dependente para fazer o engate. Abaixo de 3 km a hora. Beleza, já estou na velocidade que eu quero, 3.5, mais ou menos aqui um vagão e meio para engate. Deixei um pontinho lá, encostei. Vai engatar. Engatou, segurou. Vamos confirmar o engate. Inversor para frente, primeiro ponto, alivio freio dependente. Beleza, está engatado. Parado. Agora vamos ver aqui como está a acoplação das mangueiras. Abri aqui meu engatou nesses vagões. A princípio aqui tá com a torneira fechada e tá tudo desacoplado as mangueiras de ar. Vou fechar aqui a primeira aqui. Vou acoplar aqui. Tá aberto, tá aberto, tá aberto, tá aberto, tá aberto, tá aberto. E acoplando aqui as mangueiras. Ok, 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 e fecha a última torneira angular. Manual está aplicado. Primeiro eu vou acoplar a mangueira. Vamos lá na locomotiva. Abri. Ai, caramba, apertei errado aqui. Tá aberto. Só tá abrindo a metade só. Abri, vamos ver se vai completar aqui. Tá abrindo a metade, olha que legal, interessante, cara. Abriu a metade. Ó, deu queda aqui no encanamento geral. Deixa eu ver se eu consigo abrir. E ela abriu de uma vez, olha que legal, interessante, cara. Ela abre um pouquinho para não ter emergência, depois ela abre sozinha aqui total. Ótimo. O freio manual tá aplicado, em vermelho fica aplicado, tá, galera? Mais devagarzinho tá completando aqui. Caiu uma emergência aqui que eu acho que eu dei uma vacilada ali no. Será que eu fui abrir a torneira? Mas o EG tá caindo ainda, cara. Ah, começou a subir, ó. Bacana.
Ótimo. Deixa eu ver se vai acelerar adianta alguma coisa aqui. Questão do compressor. Para o vídeo não ficar demorado aqui, eu vou soltando os manuais aqui. O certo é soltar com o freio aplicado, tá? Só clicando em cima aqui, ó, já está liberando o freio manual. E agora sim está completando. Eu observo aqui, ó, tá vendo? Tá relax, ó, freio tudo completando, ótimo. Vou lá para os primeiros vagões. Com emergência que eu vacilei, eu abri a torneira lá errado. Agora sim está completando certinho. O reservatório principal está enchendo aqui, ele caiu bem. Agora eu estou observando isso aqui. Enquanto vai completando, eu vou olhar aqui meu mapa. E como é que tá os trens, as circulações de trens? Eu tenho que estar tomando conta de tudo, cara. O minério tá circulando por P11A. Aqui tem a leitura do fluxo, aqui não tá marcando fluxo pra mim. Estou simulando aqui um pouco igual a vida real, tá galera? Para não ficar muito estendido o vídeo também. Tá? 86 aqui, eu já tento fazer a puxada aqui, ver se vai dar certinho.
O cilindro de freio está baixo ainda, 104, o reservatório principal. Deixa ele pelo menos dar um 110 aqui. Aqui que vai completando, só pra gente livrar a chave. Vou puxar pra liberar a chave. O fluxo já está abaixo, 87 no geral. Fica muito mais fácil de manobrar agora, cara. Melhor que você vem aqui pelo. Você tinha que clicar aqui e tal. Aquele. Agora essa opção. Essa interface melhorou muito pro Open, cara. Tá muito legal, velho. Puxa mais 10 vagões. De olho ali, né? Porque eu tenho um sinal ali. Gostei dos pontos. Acho mais uns 4 vagões libera a chave. Mínima. De 10 PSIs. Beleza, vamos liberar a chave. Certinho. O MFI. Parou, aliviou. Eu tô observando que meu cilindro de freio tá baixando muito, cara. Isso não pode acontecer não, viu? Tem que olhar o desenvolvedor da locomotiva. Fazer um engate. Uns 7 vagões para engate, nem meia dúzia. Vou repor devagarzinho.
Gostei o ponto. Abaixo. Um pontinho. Vagão em Bengata, 16 metros. Bom que aqui indica pra mim. É um pontinho. Encostei. Vai engatar. Engatou, vamos confirmar o engate. Confirmou e parou. Tá observando aqui, na hora que eu aplico meu dependente, tá caindo o cilindro de freio. Vou fazer o seguinte aqui. Deixar aplicado dessa forma aqui. E vamos abrir as torneiras aqui, é o mesmo esquema, né? A gente engatou os vagão aqui, ó. Vamos acoplar primeiro a torneira, as mangueiras. E vamos abrir agora. Abriu, abriu. Vamos esperar aqui agora. Abriu pro completo. Tá. Ah, não tem ninguém lá ainda não, filha. Esperando aqui, ó, e vai abrir a torneira. Legal que ele abre a torneira depois por completo, cara. Coloca o vagão aqui. Olha lá, abriu agora por completo. Interessante, cara. Abre sozinho depois. E coloquei para livre aqui para deixar completar. Aplicar o meu cilindro de freio. Eu lembro que tava dando um shield assim mesmo, alguma coisa que tá. Depois eu vou ver com China certinho. Agora é só liberar a chave e jogar esses vagões aqui e tá pronta a manobra. Ficou certinho aqui. Certinho aqui. Só esperar completando aqui. Primeiro pontinho. Deixar o segundo ponto. Beleza. Só liberar a chave. Ficar atento ali que o primeiro sinal meu tá fechado, hein?
tal. W. Provavelmente vou ter que pedir sinal ali. Só ver, o W sumiu. E passou e eu nem vi. Para liberar a chave. Metros de sinal. Devagarzinho, né? Só ver como é que tá meu sistema de ar aqui. Tem vagão aplicado no meio aqui. Um pouquinho vai dar certinho. O sinal tá logo ali. 600 metros. Aqui um pouquinho, mais uns 7 vagões libera a chave. Tá, redução mínima. Mais 3 vagões. Vou entrar aqui com uns 10 peças de cilindro de freio. Parar, ficou ruim de freio. Parou, aliviou o freio, já fiz a chave e vamos recuar para cortar os vagões. Só recuar para dentro de marco, segundo ponto. Beleza, já entrou dentro de marco. E vamos parando aqui o trem.
tem que dar atenção pra minha filha. Deixa eu te falar, ferrovista tem que estar sempre atento. E vou fazer o esquema aqui, ó. Observar o vagão que eu tenho que fazer o corte, que vai ser aqui o 60. 60 pro 61. Já deixei aplicado lá, eu tô com 77 PSIs. Parou, reversora no centro. 60 por esse vagão. 60 por 61. Só conferir aqui, eu sempre gosto de conferir. Então vamos aqui, ó. Primeira coisa. Fechou a torneira. Fechou a torneira. Pode desacoplar a mangueira. 60 por 61. Vou apertar o manual deles aqui. E vamos fazer o corte. Cortou. Confirmar engate. Aliviou o freio. Tá completando. Deu o segundo ponto. Tá cortado. Só livrar a chave e fazer um teste cauda. Puxar mais três vagões. Um vagão libera a chave. Parar com a redução mínima para fazer o teste cauda para ver se está tudo certinho aqui. O circuito dos vagões, conferir o pneumático, operante, manual, ó, livrou a chave, deu a redução mínima, já normaliza a chave. Auto signal. Beleza, tá parado aqui, vai fazer um teste cauda. E é isso aí, galera. Esse foi mais um vídeo aí de manobra com a interface aqui que a gente tem. Se você assistiu o vídeo até o final aí, comenta aí no comentário, manobra P114, manobra P114, valeu? Abraço aí do Ditão e o câmbio final, fui!